Vem aqui, amor. Gente, eu tô com um torcicolo, sério. Eu andei na rua hoje, eu tinha que atravessar a rua, eu tinha que fazer assim, ó. Explica o que aconteceu ontem. Eu acordei no meio da noite. Não foi o Pisco que derrubou alguma coisa? É, ele tava deitado ali junto com o Prembaba na minha cabeceira. E daí ele derrubou alguma coisa, eu fui fazer assim, e daí o meu pescoço não voltou mais. Daí eu peguei o meu travesseirinho de avião, depois eu demonstro pra vocês, e passei Tiger Balm e fiquei andando que nem uma lunática. E agora eu vou no quiroprata. Eu nunca fui no quiroprata, eu queria vai. E daí ele falou, pô, mostra pra elas, porque é super legal, gente, é uma área, né, super bacana de saúde, falando de saúde, e que talvez ajude vocês. Eu vou chamar aqui o Cabify, tô testando também ultimamente, tem meu código aqui, pra quem ainda não usa o Cabify, vocês ganham créditos quando vocês usarem meus códigos, meu código. E vamos lá, tratar desse pescoço, porque não dá mais pra ficar andando assim, né? Quanto que tá dando, amor? A estimativa é de R$9, porque, tipo, não tem preço dinâmico, sabe? E é bom que vocês usam meu cupom, eu ganho dinheirinhos, daí vocês ganham desconto, eu ganho dinheirinhos. Então eu tô promovendo bastante meu cupom, porque eu uso muito. E daí vocês ganham desconto, eu ganho dinheirinhos pra andar. Aí todo mundo vai andando um pouquinho de graça. Meu cupom dá desconto nas 3 primeiras viagens. Tá pequenininha. Ele, vamos conversar, eu... Ok, tá bom. Porque eu vim, vocês viram, né, o dia que eu vim me tratar aqui do torcicolo, saí daqui me mexendo. Eu falei, qual é a bruxaria? Não é bruxaria não, gente, é ciência, né? É muito estudo, muita técnica. Um pouquinho de tempo estudando. E vocês vão ver um pouquinho nesse vídeo. Naquele dia fez devia estar tipo assim 5 anos travado. Tudo travado. Mão na cabeça as duas. Mary Jane is stifling. Still I'm losing self-control. On planes and cab rides, I can't think, can't drink, can't sleep. Constant reminders, I just wish I could be free. Baby, I surrender, you won. Ain't gonna pretend I feel done. So baby, I surrender, you won. And I bite the dust. A musculatura, quando acontece alguma lesão, algum esforço a mais, o corpo ele tende a se proteger contraindo. Ah, entendi. E é onde formam os trigger points. Trigger point é justamente onde o músculo ele se contrai para o centro. Nessa porção onde ele contrai, aí ele começa a aumentar demais essa informação de contração. Aí os elementos que puxam as fibras para contrair, eles meio que se embolam, que é o que forma o que o pessoal fala nozinho. O nozinho, é verdade? Isso, entendeu? E aqui devia estar tipo um conjunto complexo de nozinhos. Que nem uma de corda. Você não pode só puxar. Quanto mais você puxa o alongamento, você deixa ele mais firme, porque a informação que tem pro nosso cérebro é de que ele vai arrebentar. Então, para estar arrebentando, não é para pegar mais, entendeu? Então, a gente tem que afrouxar o nó, e aí depois, quando alonga, a gente reposiciona essas fibras. A quiropraxia é uma técnica americana que ela visa devolver o movimento correto das articulações, principalmente da coluna vertebral. O nosso corpo ele é perfeito, né? Tudo que acontece, ele reage. Outra coisa, o pessoal se preocupa muito, não, mas não vai machucar e tal. É um movimento que realmente feito por quem conhece, por quem sabe, por quem estudou,
não vai te gerar problema nenhum, porque é um movimento bem curto e rápido. É só realmente para devolver o movimento. Então, no caso, por exemplo, de esportes, não precisa nem ser nível profissional, quem pratica por lazer mesmo, você tem uma resposta muito mais rápida, muito mais adequada durante o teu esporte, quando você está com as articulações todas alinhadas do jeito que deve. Baby, I surrender. You won. Ain't gonna pretend I feel done. So baby, I surrender. You won, and I bite the dust as I'm falling for you. No outro dia você ficou cheia de bolinhas, hoje você vai Fiquei. ficar com a pele meio vermelhinha. Conta pra elas o que são essas bolinhas aí. Então, as bolinhas são as marcas de ventosa. A ventosa, o objetivo principal dela é trabalhar com o sangue. Quando a gente tem um tecido em esforço, lesionado, o sangue ele não flui muito bem no tecido muscular, então ele fica meio estagnado. Com a ventosa, a gente puxa esse sangue estagnado para a pele, para ele fazer uma troca gasosa pequena na pele já, né? Por isso que ele fica até roxinho, porque é um sangue mais escuro até, né? Já meio que coagulado. Mas o principal, a gente abre espaço e atrai sangue novo. Vai estar cheio de sangue, cheio de oxigênio e cheio de nutrientes. Então isso vai fazer com que a musculatura relaxe muito mais e se recupere muito mais rápido. This love is a battlefield. This love is a battlefield. O Thiago perguntou se quer rosa, preta ou azul. Eu fiquei, ai, será que preta, básica? Não, rosa porque rosa, né? Põe amor. Aí você põe amor na lesão, que aí a lesão se sente amada, aí ela vai embora mais rápido, entendeu? Porque o tempo todo eu fico vibrando aqui, tipo, eu libero as tensões, eu libero as mágoas, eu libero tudo, a gente vai liberando tudo aqui pra vai embora, e o Thiago vai fazendo o trabalho dele. Baby, I surrender. You won. Ain't gonna pretend I feel done. So baby, I surrender. You won, and I bite the dust as I'm falling. Baby, I surrender. You won. Ain't gonna pretend I feel done. So baby, I surrender. You won, and I bite the dust as I'm falling for you. This love is a battlefield. Vou ter que subir no banquinho. Eu tenho duas perguntinhas. Perfeito. Pra quem é a quiropraxia? Pra que tipo de pessoa ou de caso? Eu sei que em muitos casos, é muito amplo. Mas, por exemplo, pra quem você indicaria? A quiropraxia ela vai te ajudar desde o bebê até o idoso. É mesmo? Tipo, quando eu tiver minhas crianças, eu posso trazer eles? Sim, a gestante se beneficia bastante. Ah, eu não sabia, a gente não sabia de nada disso. O deslocamento do peso, né, do centro de gravidade da gestante, interfere toda essa parte de interação articular e neural. A gente devolve esse movimento e a gestante não tem tantas dores, não tem tanta alimentação. É super universal, então. Sim. E a minha segunda pergunta é, por exemplo, no meu caso eu tive torcicolo. Geralmente, quanto tempo? A pessoa tem que vir toda semana ou esporadicamente? Como funciona o tratamento? O tratamento, normalmente, ele se dá uma vez por semana. Só em casos mais agudos, que nem foi o seu, eu preciso que exista um intervalo menor. Mas, normalmente, é uma vez por semana. Por quê? O meu estímulo ele é muito intenso. Eu sei. Mas não machuca não, gente. É um estímulo de alívio. A sensação que eu tenho é de alívio. Sim, no começo dá aquela sensação, aquela pressão, mas rapidinho ele já começa a soltar e relaxar. Né? Então, como o estímulo é intenso, o corpo precisa se recuperar do meu estímulo e reagir ao estímulo. Sim. Por isso eu preciso de mais tempo. Entendi. Ai, muito obrigada por me curar, gente. Eu que agradeço a confiança. Ah, mas o Trinta já se trata com você, vários amigos atletas já se tratam com você, eu ainda não conhecia. E assim, foi o caso de ter necessidade, mas eu entendo que isso acaba se estendendo para a nossa vida de diversas formas, não é só quando você tem uma lesão. Você pode melhorar
melhorar, né? Sua postura, sua qualidade de vida e tudo isso. Uma coisa difícil que as pessoas não pensam é que, assim, a prevenção ainda é o melhor remédio. Não adianta. Verdade. A pessoa normalmente chega aqui travada e tal. Ah, Thiago, preciso que você faça uma mágica. Resolve, né? Mas é bom prevenir. Gente, eu vou deixar os contatos do Thiago aqui embaixo na descrição e lá no blog também, caso vocês tenham dúvidas e tudo mais. Ele tem as redes sociais dele que ele posta muita informação que eventualmente já tira as dúvidas por lá. Sim. E acaba ajudando a gente também. Muito obrigada por me mostrar algo novo que é a quiropraxia. Seu trabalho com tudo isso, com fisioterapia, é muito, muito legal. Quando a gente fala de saúde, né? A gente tem que louvar vocês profissionais. Obrigada! Agora eu já consigo dar abraço de verdade e virar o pescoço assim. Eu tinha que abraçar as pessoas assim. Tipo. Obrigada. Beijos. Beijos para vocês também. Te vejo no próximo vídeo. Se inscreve no canal, ativa as notificações, faz tudo isso, conta pros amigos. E tá tendo Veda, viu? Vídeo todo dia em abril. Beijo. Tchau.